Olha, o tubarão branco. Ou o espírito dele, né? Não sei. Ó, vamos atravessar esse portal. Que maneiro! Caraca, que maneiro! É o grande tubarão branco. Tem que destruir essas correntes aí. Que massa! Nossa, que massa! Primeiro pilar, agora é o segundo pilar. Então são quatro vezes que nós vamos ter que fazer isso. Que massa! Terceiro pilar agora, ó. E a água tá enchendo nesse local aí, tá vendo? Nesse santuário. Vamos ver o que vai acontecer. Ele empurra a água para cima, tá vendo? É muito legal isso. Vamos lá, vamos descobrir onde isso vai dar.
Eu não sei quão longe eu tô do final desse jogo. E também não tô com pressa, mas se esse for o final, tá sendo maravilhoso. Uou, caramba, que negócio espetacular! Será que eu posso entrar com ele? Não. Aqui eu solto dele e sigo sozinho. Tá ali do meu lado. Yes! Que maneiro! Agora falta o último. Ah, é o último que matou o tubarão e me danificou. Lindo isso. Que maneiríssimo. Cara, que jogo incrível. Ele é curto, é. Mas nossa, como ele é gostoso de jogar. Como ele é lindo. Comprei nessa Summer Sale, na Steam. E estou mais do que feliz de ter feito isso. Que incrível esse jogo. Ele imita meus movimentos, o tubarão. Que show, cara. Nossa, olha, recomendo. É um jogão. Que jogo lindo. É casual, é pra você dar uma explorada, uma aventura. E é fantástico. Bom, é isso. Eu volto na próxima gameplay, próximo vídeo aqui no canal com alguma outra coisa, The Witcher, alguma série nova, enfim, não sei ainda. Muito bom, muito bom.
Giant Squid. Parabéns pelo jogaço. Que jogaço. Esse foi Abzu. Valeu e até.